Chama que é Cabral, vem da Serexa do Brasil. Eu tenho uma proposta, escuta bem, vou te dizer. Que tal eu e você morar juntos? Eu sei que o dinheiro é pouco, mas o amor é muito. A nossa casinha tá pronta, só falta mobiliar. Mas um dia a gente chega lá, Papai do céu vai abençoar o nosso amor. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer uma cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer uma cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. Alô, Theo Santana Produções, da galera do meu Sergipe, chama aqui Cabral. Eu tenho uma proposta, escuta bem, vou te dizer. Que tal eu e você morar juntos? Eu sei que o dinheiro é pouco, mas o amor é muito. A nossa casinha tá pronta, só falta mobiliar. Mas um dia a gente chega lá, Papai do céu vai abençoar o nosso amor. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer uma cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois. E que tal se a gente juntar nossas camas de solteiro e fazer uma cama de casal? Dormir de conchinha só nós dois, o luxo a gente deixa pra depois.